Definitivamente estamos no distrito de alto padrão. Mas não é residencial. O que você acha? Algum tipo de prédio comercial? Provavelmente. Talvez Libertália tivesse comitê de zoneamento. E talvez pagasse impostos. Vai saber, né? Nada aqui. Por aqui também não dá. Com grandes pilhas de dinheiro. Não vem responsabilidade nenhuma. O controle, aparentemente. Credo. É, dinheiro não compra bom gosto. Que inferno. Bem, aí estão os colonizadores sumidos. Pelo menos alguns deles. Jesus. Canhões, barricadas improvisadas. Mas o que foi que aconteceu? Algum tipo de batalha. Era uma pergunta retórica. E... a questão é quem está lutando com quem? Por quê? Alguns desses cadáveres estão de volta. Parecem soldados. Então eram colonizadores contra soldados. E se for o tesouro ali em cima? Então parece que alguém tentou fazer uma retirada. Vamos torcer para que não tenha. Certo. Cara, isso é incrível. É, pra dizer o mínimo.
E lá vamos nós. Me dá uma mãozinha? Sim. Tá vazio. Claro que tá. Foi o Rafe? Não. Tudo tá há uns 100 anos sem ser tocado. Entendi. Bom, procurar pistas? É, procurar pistas. Nada. Manifesto antigo. Muito tesouro. Ladrão. Tá vazio. Onde tudo isso foi parar? Era isso que tinha nas prateleiras? Ah, roupa chique, tipo um uniforme. Você era guarda aqui, não era? Bom trabalho. Nathan, aqui! Achei alguma coisa. E a carta ainda está intacta. Zilch. Capitão Avery. Você certamente já teve dias melhores. Ei, Nathan, dá uma olhada. O que achou? Grana de Libertália. Tem o símbolo do Avery aqui. Ele deve ter derretido o ouro, cunhado a própria moeda. Julgando por isso, e os manifestos nas estantes, o tesouro estava aqui. Sim. Mas o que importa é, cadê o tesouro agora? Ok. A gente sabe que teve uma briga lá fora. É, e aqui dentro. Será que os colonizadores roubaram? Não.
Acho que eles tentaram recuperar o que era deles. Olha. É Wavery, Two, fundadores de Libertália. Todos com a palavra ladrão. Não assassino ou tirano. Ladrão. Então, quando os colonizadores entraram aqui, o tesouro já tinha sumido. Sim, porque esses caras já tinham levado tudo que havia para levar. Piratas são sempre piratas, né? É, piratas são sempre piratas. Sei para onde foram. Quê? Onde? É o mapa? É, bem ali. É o nosso tesouro. É o mapa de Libertália? Certo. Segue até o outro lado da ilha e olha. Bem ali. New Devon. Peraí. Avery era de Devon, na Inglaterra? Pode crer. Cara, tem umas mansões enormes aqui. Cada uma delas tem um símbolo próprio. Claro, é onde eles moravam. E se a gente escalasse a torre de vigilância? Só pra ver qual é. New Devon, aqui vamos nós. Agora, como é que a gente sobe ali? Ok, pronto? Ok, primeira etapa. Etapa 2. Levantar o lustre. Boa ideia. Você parece surpreso. Só aceito o elogio. Obrigado. Beleza. Agora esse lugar tá chique. Vamos subir até lá. Mandou bem, Tarzan. Com licença. Desculpa, Condor. Baldo. Quê? Você tá pisando no Baldo. Ah, tô mesmo. Beleza. Pra cima. Tô surpreso que as escadas estão intactas. Ei, ei, ei. Falar assim dá azar. Opa. Falei cedo demais. Como eu disse... Nathan, tá vendo essa torre? Lógico.
Oi, Sam. Quê? Nada, só tava vendo se você não tinha caído pra morte. Quase lá. Ele tá mesmo animado. Ei, dá pra me ajudar a subir? Vem, tá pronto? Pronto. Ok. Beleza. Achei alguma coisa. Ei, pra trás. Aqui. Tipo o cesto do corvo, né? Lá está. Bem ali, do outro lado do rio. Bem, que tal a gente roubar dos ricos, hein? Ei, alguma passagem aqui? Ah, mais ou menos. Vamos. Quanto tempo você acha que vai levar para chegar em New Devon? Bom, algumas horas. Depende de quem ou o que a gente encontrar no caminho. Meu foguete! Merda! Meu Deus! Também! Só! Vamos! Pela janela! Levanta, cara. Temos que ir. Temos que ir. Agora! Não, merda! Deus! Merda, merda! Otários! Sam! Vamos, aqui em cima! Sobe pela corda! Estão aqui! Vai ser perfeito. Ah! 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 Ah!
Ok, pera. Ei, Nadir. Bom te ver de novo. Ai. Ok, manga. Manga. Do que você tá falando? É a minha palavra de segurança. É sempre espertinho assim? Às vezes, sim. Sim. Você e seu irmão mostraram que são os melhores caçadores de tesouro da ilha. Que pena que não estamos do mesmo lado. Espera, ainda tem tempo. Confiar no Drake? Eu não caio mais nessa. Ei, para aí, vamos falar sobre isso. Ok, foi um pouco mais difícil do que eu esperava. Eu sei onde fica a saída. Depois de tudo, acha mesmo que eu vou deixar você ir embora? Seria a opção mais inteligente. Ah, qual é, Nadine? Sério? A gente sabe que você é valentona, mas nós somos dois. Acha que meus homens já não estão vindo pra cá? Eu só preciso ganhar tempo. Isso se eu mesma não acabar com vocês. Droga! Vai! Não aguento mais essa ilha! Não aguento mais esse irmão! Não aguento mais você! Não vai mesmo! Sai fora! Vamos, faz isso. Podemos conversar? Não. Você é rápida, mas não o suficiente. Ei, esquece ela. Vem, a gente tem que sair daqui o quanto antes. Merda. Opa, opa, opa. Todo mundo fica... Fiquem calmos, ok? Ah, que interessante. Nate? Samuel? Abaixe as armas! Todos vocês! Não. Reese, ele tá nervoso. Ah, não liga pra ele, Nadine. Eles não matam ninguém a sangue frio. Não é o estilo deles. Apostaria a vida dela nisso? Vai em frente. Atira. Sam. Eu morro e vocês também. Que seja. Nem mais um passo! Quer dizer, assim? Sam, abaixa a arma. Eu avisei. Vai logo! Ei! Acabou! Não atirem! Ninguém atira! Joga a arma. Acabou. Ok? Acabou. Não se preocupe, Nadine. Não é o estilo deles. O que eu posso dizer? Achei que ele não tinha coragem. Samuel. Tudo bem? Acho que já esperava por isso, né? Ei! Qual é, cara? Você nos pegou. Vai com calma. Vamos, você é um homem de negócios. Vamos chegar num acordo. Ah, acordo? É, queria saber no que tá pensando. Vai em frente, tô ouvindo. Tá, só... Tá. Olha, quer achar o tesouro do Avery? Vamos ajudar você. E em troca, não mato vocês? É. Isso e uma pequena parte. A cara de pau desse cara. O suficiente pra liberdade dele, ok? Liberdade? Nathan. É. Ele cumpriu pena por nós. E deve muita grana pro Hector Alcazar.
pro cara que soltou ele. Oh, do que você tá falando, Nate? Hector Alcazar morreu num tiroteio na Argentina, uns 6 meses. Fui eu que soltei o Samuel. Quê? Ah. Uau. O que ele te falou? Sam, que história você inventou? Alcazar? Sério? Você mentiu. Mentiu pro seu irmãozinho? Estamos perdendo tempo. Só um minuto. A verdade é que eu nunca deixei de procurar o tesouro de Avery. Mas sempre acabava num beco sem saída, sabe? Então eu soube que o nosso querido Samuel Drake, um especialista em Avery, estava vivo e passando bem. Não teve fuga nenhuma. Eu subornei o guarda da prisão e o seu irmão saiu pelo portão da frente. Ele passou os últimos 2 anos procurando a segunda cruz de São Dimas. Quer saber? Sempre esteve comigo. Não. É isso aí? Não é mentira. Ah. Sam, é mentira? Nathan. Ah, Sam. Ah, meu Deus. Não, não. Olha, o tesouro do Avery era nosso. Sempre foi nosso. Não, larguei minha vida por você. Aí, olha, Nate, se serve de consolo, ele me enganou também. Deu uma de Rodine pra cima de mim, te envolveu. E aquele velho na confusão, e eu não vou mentir, Sam, aquilo me irritou muito. Mas quer saber? Isso tudo é passado. Você não merece. Merece? Que eu saiba, somos todos ladrões nos metendo onde não devemos. Rafe. O quê? Acaba com isso de um jeito ou de outro. Senão eu acabo. Ah, ouviu a moça. Se perder uma pista, pode esquecer aquele tesouro. Você mesmo disse que sempre acaba num beco sem saída. Por que não admite o Rafe? Precisa de nós. É, tem razão. Tem meia razão. Só preciso do Sam. Pera, tá cometendo um erro. Você... Rafe, não deu tempo! Nathan! Ah, meu Deus. Nate. Ei, Nate! É. É isso, tá? Quem é que mora aqui? É, não faço ideia. Mas esse é o endereço. Tem investigado o lugar nos últimos dias. E tá vazio. E aqui estamos. Uau! Que lugar imenso. Por onde a gente começa? É, talvez descobrindo como entrar. Aí a gente pode fazer um tour. Eu acho que tem alarme por aqui. Vamos ver um jeito de entrar que não precise quebrar a janela. Aposto que a porta da frente vai estar trancada. Viu? Não falei? Bom, valeu a tentativa. Tá bom. Vamos dar uma olhada? Dá a mão. Tá certo, isso aí. Aqui, vem comigo.
bem, Nathan. Assustador. É. Toma aí. Trouxe uma extra. Então, a gente tá procurando em um lugar específico? É. Só fica de olho em qualquer livro, diário, ou esses documentos de pesquisa, sabe? Nada aqui. Não deve estar no sótão. As caixas estão cheias de coisas velhas para viajar e acampar. É, vai servir. Vamos descer. Então, como a gente vai achar? Os cadernos da mãe? Quer dizer, você não lembra? Ela sempre usava aquela capa meio encardida. É, eu sei. Mas esse lugar é enorme. É tipo procurar uma agulha no palheiro. Vamos lá? Couro branco. Sam, achei um aqui. Sério? Não. Não é da mãe. Pelo menos você entendeu a ideia. Continua procurando. Ei, Sam. Me disse, eu tô louco. Mas isso parece um vaso da dinastia Ming. Nathan, quem ia ser doido o suficiente pra deixar um vaso da dinastia Ming dando sopa por aí? É. Deve ser uma imitação mesmo. Mas é claro. Né? Sim. Não vai abrir. Aqui. Vamos junto. Pronto? Empurra! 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 Mas que droga. Uau. É algum tipo de sarcófago. Olha em volta. O lugar inteiro tá cheio de sarcófagos. Sarcófagos. Sam. Isso é real. Que lugar é esse? Bom, vamos descobrir. Essas caixas não te lembram nada? Todo lugar que a gente já morou. Exato. Lembra que o pai ficava sempre... Pra que desfazer as malas? A gente já vai se mudar daqui um mês. É. Sempre enchendo o saco. Esse aqui é romano. Século 3. Talvez 4. Ei, sabe o que é aquele ali? Eu já vi alguma coisa assim antes.
figuras reclinadas. É etrusco. Ah, pode crer. Isso. Marido e mulher. Enterrados juntos. É meio sombrio. Mas de um jeito muito legal. É. Esse lugar tá parecendo um museu. Será que tem uma ala de dinossauros? Eu não ficaria surpreso. Aqui tem mais um. Não. Acho que essa é uma lavadora secadora da antiga Mesopotâmia. Depois eu que sou palhaço. Sempre fui. Ei, Nathan, olha só pra mim. Quem sou eu? Hein? O Dr. Livingston, qual é? Legal. Cara, eu daria tudo pra ter um convite desses. Onde que é? Hã? Se desse pra escolher qualquer lugar, pra onde iria? Qualquer um? Qualquer um. Então tá. Vamos lá. Índia. É, vamos visitar o Taj Mahal. E gira, gira, gira. União Soviética. Vamos pra Moscou. É, deve ser um pouquinho difícil chegar lá. Se bem que eu sempre quis ver a Praça Vermelha. Vamos de novo. Inglaterra. Claro que ia ser legal ver o castelo de Windsor. Né, Sam? Ei, não olha pra mim. Não é minha culpa você não ter nascido. E não é como se eu lembrasse muito disso. E não foi tão legal. Aham. Uhum. Certo. Só mais uma vez. Brasil. Ah, agora sim. Tem vários lugares desconhecidos na Amazônia. E vários tipos de tribo com gardos envenenados. É, isso também. Ei, vem cá ver. Bem quente. Totens de fertilidade. Ei, você não é meio novo pra ficar olhando essas coisas?
Essa mesa é do tamanho daquelas do refeitório do orfanato. Aposto que a comida aqui era melhor. O que não é difícil. Cara, deve ter rolado altas festas por aqui. Só pela decoração, dá pra ver que eles eram cheios da grana. É, mas parece que faz tempo desde que rolou a última. Ei, olha só esse elmo louco demoníaco. É um elmo viking? Qual é? Os elmos vikings não têm chifres. É persa. Ah, foi mal. Imagina ser o cara que descobriu tudo isso aqui. Deve ser demais, né? Uau. Lawrence da Arábia. Uma armadura. Parece francesa. Um gongo de dragão. Parece que é do sudeste da Ásia. Indo sozinho. Ei, eles têm seu livro favorito aqui. Sério? Qual? História geral dos roubos e assassinatos dos mais famosos piratas. Tá mais pra história quase toda inventada. Até o nome do autor é falso. Falso ou não, parece a primeira edição. Tá falando sério? Cara, esse lugar... Uau. Quer levar com você? Nah. Ele vai se desmanchar na minha mochila. Olha só isso. Bússola, relógio solar. Ei, talvez seja melhor não ficar apontando muito a lanterna para as janelas. Droga. Tem diário de tudo quanto é coisa, mas nada da mãe. A casa é bem grande. Não desiste ainda. Samurai. É, reconheceu a insígnia? Ah, folhas de malva... é tipo, não fala, não fala... Clã Tokugaya. É, acertou. Ok. Não sei se os diários da mãe estão mesmo aqui.
Vamos olhar lá em cima. Isso é uma cara. O que sobrou dela? Alguém queria comprar as coisas deles. Acho que disseram não. Trancado. As coisas da mãe devem estar nesses quartos. Só falta conseguir entrar. Ei. A saída de ar, lá em cima. Tá pronto? Ops. Uma Polaroid. É, deixa eu ver. Acho que ainda funciona. Vem cá. Agora sorri, ok? Não perde, hein? Aqui em cima. Não vai cair. Beleza. Ok. Entrei. Dá pra abrir a porta? Peraí. Codeína. Vários analgésicos. Tá trancado desse lado também. Dá uma olhada. Não tem uma chave por aí? Beleza. Alguma coisa?
Eu não vi nenhum diário. Certo. Tem outra porta trancada, então vamos lá. Diários a rodo. Vamos ver o que a gente acha. Nossa. Sam. Achou alguma coisa? É isso? Riquezas do paraíso? Nossa, Henry Avery, roubo do Gunsway. Lou, o que achou? Eu nunca vi esse. É, nem eu, mas aquele, com certeza é a caligrafia da mãe. Mãos ao alto, devagar. Ei, não precisa disso. O que ele tem na mão? Ei, aponta isso pra mim. Me dá o meu diário. Certo. Foi mal, Nathan. E agora? Agora. Esperamos. Pela polícia. Ei, você não vai querer ter essa dor de cabeça, né? Parado. Quer dizer, ferrar com a vida de duas crianças é meio que... Eu não quero atirar em vocês. Qual é, senhora? A gente não fez nada errado, ok? Temos que encarar as consequências de nossas ações. Deixa ele ir, pelo menos. Eu trouxe ele aqui pra ver as coisas da nossa mãe. É isso, ele não teve nada a ver com isso. O quê? Já disse, é tudo culpa minha. Não. As coisas da sua mãe? É, que aquele diário era da nossa mãe. Sua mãe era Cassandra Morgan. Ah. Oi? Meu Deus. Eu poderia ter atirado. É... Ainda pode, então... Se importa? Conheceu nossa mãe? Ela trabalhou pra mim. Como já devem ter notado, eu coleciono coisas. É, e coleciona pra valer, né? Então... A mãe era sua tradutora? A sua mãe foi a historiadora mais brilhante que já conheci. Teríamos conquistado tantas coisas juntas. Mas a doença dela... Lamento. Não, tudo bem. Isso já faz muito tempo. De todas suas descobertas, essa teria sido sua maior realização. Sic parvis magna. Grandeza em pequenos começos. O lema de Sir Francis Drake.
É, latim e figuras históricas. Era sobre isso que a gente conversava. Nossa família era esquisita. Ela chegou a contar suas teorias sobre Sir Francis Drake e seus herdeiros? Sir Francis Drake não teve herdeiros. Uh-huh. É isso que diz na história. Mas sua mãe e eu achávamos o contrário. E pensar que Segredos Piratas é uma aventura que eu vou deixar pra trás. Tanta coisa que eu vou deixar pra trás. Perdão. Divagações de uma velha. Aqui. Isso é tão de vocês quanto meu. Quem sabe? Talvez um dia vocês possam terminar o que ela começou. É, então, a gente pode ir, né? Eu cuido da polícia. Vocês conseguiram entrar? Imagino que consigam sair. Sim. Aqui. Obrigada. Desculpa pela bagunça. Certo, vamos, Nathan. Vamos lá. Tá tudo bem? Ah, meu Deus. Não, não, não. Ei! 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 Sam? Ah, é merda. Tá tudo bem? Temos que... Espera, temos que fazer alguma Sim, coisa. Sim, a gente tem que dar o fora daqui. Não podemos deixar ela aqui. A gente não pode fazer nada. A gente tem que correr. Se a polícia nos achar aqui... Senhora! Nathan! Vamos embora. Agora. Ah, que merda. Na janela! Janela, vamos! Ok. Você investiga lá em cima. Você, vem comigo. De lixo, vai! Estão escapando! Da roupa, pro portão principal!
Sobe aí, agora, vai! Se segura aí! Parece que tá limpo. Uma pausa pra recuperar o fôlego. Hã? Que noite, hein? Que noite. A senhora... Ei. Ei, me escuta. Não foi nossa culpa lá. Aquela senhora, ela tava doente. Quer dizer, tudo bem ficar triste, mas a gente não podia fazer nada. E o que a gente faz agora? Não posso voltar pro orfanato. E você não pode voltar pro trabalho. Então não vamos? Claro. Não? É sério? A gente pode ir pro mais longe possível desse lugar. É. E quanto tempo até nos pegarem? Ah, acho que vão procurar por Nathan e Samuel Morgan. É, somos nós. E se não fôssemos? Nathan, naquela mansão, você sabia tanto sobre essas coisas quanto aquela senhora. Aqui. Sempre senti que nosso destino era algo grande. Mas até hoje à noite... Ainda não sabia o quê. Mas isso... O trabalho da nossa mãe... É a nossa chance de um novo começo. Com novas identidades. Do que você tá falando? Eu conheço uns caras... Sabem falsificar documentos. E quanto aos nossos nomes... A mãe acreditava que Sir Francis Drake teve herdeiros. E quem disse que não... Você tá falando sério? Nathan, nós nascemos pra isso. E eu prometo, você e eu, juntos, nós vamos longe. Então, o que me diz? Nathan Drake. Aí tudo mudou depois disso. Nós viramos exploradores, aventureiros, mas pra ladrões... Ai. Peraí, fica parado. Por um momento, parecia que... Se um ou outro não estivesse na prisão, era porque estávamos presos juntos. E depois que eu perdi ele... Ou depois que pensei ter perdido ele... Você não queria trazer ele de volta. É algo assim. É isso aí. Agora você sabe tudo. Com você, duvido que isso seja tudo. Mas... Já é muito. Queria saber o que tá pensando. Tô pensando que você tem sorte de eu ter te encontrado. É. Que bom que não perdeu um braço ou coisa assim. Aí seria um inferno pra tirar você daqui. Como é que você conseguiu me achar? Ah, foi fácil. Foi só seguir o som de tiroteio. Não, eu digo como... Chegou aqui. Ah, é claro. Responda, Sully. Oi, querida. Como ele tá? Ah, ele tá detonado, mas tá vivo como era de se esperar. Agora a gente só tem que salvar o outro, Drake. Como assim? O Nate te conta. E aí, cara?
Que bom que você veio. Não ia perder essa. O que aconteceu, Poçan? Rafe pegou ele. Merda. Sabe onde estão? Sei. Eles estão indo pro norte da ilha. Vê se encontra um lugar pra pousar, pular. Depois de pegar o Sam, vamos ter que sair daqui bem rápido, ok? Entendido. Ei, mas e o tesouro? Esquece. Não precisamos. E o Alcazar? Não tem nenhum Alcazar. Era conversa fiada. Espera, quer dizer que a dívida... E a porra da fuga? É, o Sam inventou tudo. Que imbecil, não é? Eu te conto tudo quando a gente se encontrar, ok? Mal posso esperar. E vocês dois se cuidem aí. Pode deixar. Vamos trocar? Obrigado. De nada. Não. Obrigado por me salvar. De novo. Quase não consegui dessa vez. Entendi. Vamos. Consegui uma carona. Então, a gente tá indo pro norte da ilha? Isso, New Devon. É o lar dos fundadores de Libertália. E é pra lá que o Rafe tá levando seu irmão. É, o tesouro deve estar lá. É só salvar o Sam antes que eles encontrem.